Bem-vindos, nerdinhos fãs de Lost Ark, ao chefe que eu considero o mais durão deste nível. Nakracena é um escorpião do deserto, brabíssimo. A face dele é a face de Anubis, deus egípcio, e é um chefe que causa dano massivo de raio. Para fazer seguramente essa luta, você e o seu time precisam necessariamente de 60% de resistência a raio, thunder em inglês, e 60% de resistência a paralisia. Em inglês, na tradução, é electric shock, por conta das habilidades de raio dele, que costumam matar com apenas um hit. Tirando isso, é um chefe que começa extremamente móvel e ativo no começo da luta e tem uma peculiaridade muito interessante, que é: ele é derrubado e deixa o seu rabo exposto. Quando o rabo dele fica exposto, deve-se utilizar habilidades com potencial de corte. Não são todas as classes que têm habilidades de corte. Uma que a gente pode citar em especial é o Berserker. O Berserker, ele tem duas habilidades muito fortes com propriedade de corte. Os demais participantes do grupo necessariamente precisam utilizar um item chamado Shuriken, que está equipado ali no meu slot número 2. Os potes de 30% no mínimo são necessários para que você não morra e deixe o seu time na mão, como o nosso querido russo ali acabou de morrer no número 2. Vamos às habilidades do Nakracena. Nakracena tem habilidades físicas como a rabada, tem essa cavada que ele esconde, e essa nuvem de terra persegue um dos jogadores em direção ao qual ele pula e tenta pegar. A investida do Nakracena não é usada com muita frequência, mas ele dá uma série de golpes muito importantes. Aqui o rabo dele ficando exposto, tem um alvo ali justamente para você lançar os seus shurikens e usar as suas habilidades de corte. E tem também o pulo com impacto no chão, que ele usa para causar também a paralisia. Os alvos paralisados pelo Nakracena são pinçados pelo seu gancho, pelo seu ferrão, e ele fica batendo esse alvo no chão de um lado para o outro, além de acumular bastante dano de raio no alvo. Enquanto seu colega está no ferrão do Nakracena, você e o seu time precisam causar bastante dano de contusão, impairment. Vocês precisam causar dano à postura do boss. Ali nós temos um colega, novamente o Acten, né, o nosso querido russo, sendo pego pelo ferrão aqui na Nakracena, batendo ele de um lado para o outro, causando bastante dano. Então, o boss precisa tomar uma leve derrubadinha para largar o nosso colega. No caso, acabou sofrendo uma morte. É um chefe que causa demais wipe nas suas parties, ele mata sem dó mesmo. É um chefe complexo. Aqui vocês veem que eu já tenho resistência na minha gear, tomei ali um golpe de paralisia, mas acabei sendo imune. E aqui a gente observa, a partir deste momento, as habilidades de raio. Uma delas, ele junta as patas, coloca o seu rabo canalizando um choque, e vem de cima uma nuvem muito poderosa e uma descarga elétrica gigantesca em área. São três descargas elétricas. Na segunda, eu costumo apelidar de bateria. Ele bate com as patas assim no chão, finca o rabo na terra, e aí começam a cair pontos em volta dele de raio. Quando ele ainda tem o rabo equipado, esse pisão que acabou de ser mostrado ali causa paralisia e faz com que você leve o ferrão. Além disso, ele tem mais uma habilidade que causa dano de paralisia, que é quando, para frente dele, ele usa o rabo para lançar um raio na reta, e pega quem tiver ali, dá bastante dano e paralisa, e essas pessoas serão vítimas do seu ferrão mais uma vez. Vejam que, uma vez cortado o ferrão do nosso escorpião do deserto, ele fica muito vulnerável. As habilidades de raio, que são as habilidades que causam mais dano, são completamente perdidas. Ele se move mais lentamente, né? As patinhas dele ficam até um pouco tortas,
quando se move, dando a impressão de que ele está mais vulnerável. Ele leva mais dano, ele cai mais facilmente e ele somente causa dano físico. Então, cortar o rabo do Nacracena ali, depois da, talvez da segunda, da terceira, no máximo da quarta queda, é extremamente importante. Matar Nacracena sem cortar o rabo dá menos loot também. Então combine com a sua party, faça com os amigos, comprem os shurikens, chamem seus amigos berserker para cortar esse rabo o mais rápido possível, porque esse chefe é embaçado. Eu espero que vocês tenham gostado do guia. Deixe o seu like, coloque nos comentários quantas vezes vocês morreram para esse chefe, e não é brincadeira, eu acredito que foram muitas. Nós estamos jogando todo dia em live, ogro.live, vem jogar com a gente, o jogo é gratuito e é excelente. Compartilhe com os amigos do canal, um grande beijo do Ogro e até a próxima.